Aí, pessoal, olha essa cena rara aí, hein? Um casal de tatu canastra acasalando, hein? É dificilmente você vai ver de novo uma cena dessa, já que o tatu canastra só chega na idade sexual com 6 anos de idade. É, e até lá algum caçador acaba pegando o bichinho. Gente, essa cena aí, talvez você nunca mais irá ver outra igual essa. Sortudo quem fez, hein? Vocês sabiam que a tatu canastra tem um dos maiores membros que é desproporcional ao seu tamanho? Chegando até 30 centímetros. É, 30 centímetros. Em algumas fazendas, pessoal, mesmo tendo buraco ali do tatu canastra, né? Dificilmente consegue ver ele, né? Porque ele se esconde muito bem, né? Tem até pesquisadores, né? Que colocam câmeras, né? Ali dentro do buraco, né? Para tentar capturar algo sobre ele, né? É um animal muito raro, né? E acasalando assim, nossa, é uma cena inédita. E um bicho como esse, pessoal, pode chegar até 1,05 m, mais ou menos. E pode pesar mais ou menos de 50 a 60 quilos. É, ele é grande e pesado. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like. Se inscrevam no canal, pessoal. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu, hein?